Ora, bom dia, pessoal. Ou boa tarde, depende da ocasião. Ou ainda boa noite, depende de onde vocês estiverem. Portugal ou estrangeiro, tanto faz. Cá estamos nós outra vez. Estou neste momento a caminho da Avenida Dom Nuno Álvares Pereira. Estou lá muito perto. Deve estar para aí, sei lá, 100 metros máximo. Já reparei ali que o rio está novamente bonito, está cheio. Foram rápidos ali a assoalhar o rio. Outra vez bonito. Foram muito rápidos. Pois é, este é um vídeo narrado. Já que vocês gostaram da minha publicação aí no grupo, então aí vai. Bom, no grupo aí do Facebook. E aí está partão. Só gente doida, pessoal! Passou o vermelho. Aqui onde eles querem fazer uma rotunda, mas eu estou contra isso. Uma rotunda aqui por aqui. Para causar mais acidentes. É, pessoal. Aqui já foi a Aral, já foi a Anizu, agora é coisa nenhuma. Aqui é a Setara. Aqui já foi a Ford, aqui há uns anos. Automecânica Tomarense. Agora é coisa nenhuma. Infelizmente.
Isto aqui é uma loja chinesa onde eu já comprei muita coisa. Tem um nome muito esquisito. Uma paragem aqui. Tipicamente Câmara Municipal. Aqui era antigamente a Galp. Desculpem. Desde que há uns anos mudou para Carvalho Figueiredo.
aqui à Escola Condição Moderna, onde eu tirei a carta em 1999, novembro de 1999, há quase 20 anos, incrível, já lá vão quase 20 anos de condução. Aqui é onde eles têm as viaturas. Aqui trabalha um amigo meu, cujo pai se reformou, era o Sr. Kim, o filho dele trabalha aqui, na Sorevalto. Bom, pessoal, temos aqui um pequeno problema. Foi fácil. Ali era antigamente a BP, depois virou Cepsa, faço a saber porquê, mas pronto. Mas a BP aliás veio a reabrir na Rua Coimbra daqui a pouco tempo. Aqui é toda uma zona abandonada de antigas empresas, de tudo um pouco.
distribuição de bebidas, que é aqui mesmo. Ali era o bloco de representações. Ali ao fundo. Artum era ali do lado direito. Ali naquele cruzamento do lado direito. Também já não existe Artum nenhuma ali.